E abriu na direita. José Neto. Olha a bola tocada, fogo, chegou na linha de fundo. Bateu um pouco mais atrás, olha a batida. Gol! É do Ceará! Zé Neto, camisa número 2. O lateral direito, num forte chute, aproveitou ali a troca de passes. Que foi de perna direita e aí aceitou agora. Olha o lançamento na área, cabeçada, golaço! Aí vem aqui o Juan, abriu na direita ali o Zé Neto, levantamento, toque de cabeça, a chance! A jogada que começou na direita, o lançamento ali do Juan, a bola sobrou lá com o Zé Neto de novo, experimentando... Ficou mais na frente lá com o Renan. Renan já abriu bola na direita justamente lá com o Zé Neto. Lá vem Zé Neto, olha a batida de fora na trave. A bola de novo ali o Zé Neto, né? Zé Neto arriscou aquela. Deu certo, né? Aceitou o goleiro Ricardo e agora arriscou de longe. A bola foi na trave nessa... Vem ali para trabalhar no campo de defesa. Esticado aqui na direita com Zé Neto. Enviou mais adiante lá com o Matheus Quadrado. Matheus Quadrado quem domina. Bola tocada lá com o Zé Neto. Levou para a linha de fundo de perna direita. Do campo para a equipe do Ceará. Aí lá vem o Zé Neto. Devolução de bola lá com o Melca. Olha o cruzamento. Chegou a marcação da equipe do Rio Branco. Aí a bola sobrou lá na direita com o Zé Neto. Bateu o cruzado. Era a chance. A bola vai entrando. Quase que marcava. Bola tocada lá do outro lado, vai chegando no José Neto, já tenta a jogada de infiltração, a bola volta com ele, vai tocando a... We'll be right back.
Aí vem ali o Thiago Wesley. A bola sobrou um pouco mais atrás. Lá com o Zé Neto. E vem a briga ali.